Boa noite, pessoal. Vamos iniciar aqui a entrevista coletiva do nosso técnico Orlando Ribeiro após a vitória sobre o Red Bull Bragantino. Pode começar, Felipe. Orlando, boa noite. Boa noite. Parabéns pela vitória. O Santos hoje conseguiu uma situação que é raríssima dentro do campeonato. Só na segunda e terceira rodada o Santos tinha conseguido duas vitórias seguidas. Essa segunda vitória seguida, dessa forma como aconteceu diante do Bragantino, numa semana que tem um clássico contra o Corinthians, o que, que isso representa para o seu trabalho, para o elenco e, mais do que nunca, é um Santos que está vivo na briga pela pré-Libertadores? Sim, nós sempre falamos que se matematicamente a gente tiver chance, a gente vai em busca da Libertadores. O resultado de hoje nos deu confiança para trabalhar bem na semana e para fazer um bom jogo contra o Corinthians. Professor aqui, tudo bem? Boa noite. Boa noite. A gente viu um primeiro tempo assim, tanto quanto violento, né? Algumas entradas duras. Queria saber se você já tem um diagnóstico aí, equipe médica, em relação ao Marcos Leonardo, se já te passaram alguma coisa ou ainda não. A gente tem que aguardar, né? Pelo menos 24 horas, mas o Marcos não é nem de ficar no chão, no campo, né? Se ele saiu é porque ele sentiu mesmo, não tinha condições de continuar. Mas ele também é um menino guerreiro, a gente sabe que ele vai se tratar e se precisar o tempo integral para estar pronto para o clássico. Ninguém quer ficar fora de clássico, eu tenho certeza que o Marcos não vai querer ficar também não. Orlando, tudo bem? Boa noite. Boa noite. A gente te acompanhou muito no Sub-20, viu que você fazia muito do que faz aqui, tentava encontrar soluções dentro do elenco. Em cima disso, o Santos tem tido alguns problemas de desfalques importantes na equipe, né? Você não teve Soteldo, agora pode ter perdido o Marcos Leonardo, perdeu para o decorrer do jogo. Como é que funciona na tua cabeça e o quanto te ajuda a conhecer os jogadores da base, que é um forte muito grande do Santos, para conduzir esse trabalho que até aqui vem te deixando com possibilidade de classificação a Libertadores? A base faz parte do profissional, né? Eu sempre pensei assim. Então, como nós estivemos há pouco tempo na base, a gente sabe realmente que os meninos podem produzir, o que eles podem ajudar. E é importante ter uma base forte, porque no momento que a gente precisar, eles podem vir e não sentir. Porque o Santos é um time grande, vai ter pressão, vai ter momentos que nem o jogo de hoje. E a gente está muito feliz com os meninos, tanto com o Sub-20, com os resultados que eles estão tendo, com o desempenho, e com alguns meninos que estão treinando com a gente. Eles estão para ajudar. Nós temos também alguns atletas que a gente está conhecendo no dia a dia. Então, a gente só tem a ganhar e a gente só tem, acredito que, a melhorar cada vez mais o trabalho com o conhecimento de todos. Boa noite, Orlando. Parabéns pela vitória. A gente viu no primeiro tempo as duas equipes tendo boas oportunidades, né? Na sua opinião, qual que foi o diferencial do Santos conseguir a vitória aqui hoje, no segundo tempo? O primeiro tempo não foi bom da nossa equipe, né? Mas mesmo assim eu costumo olhar a partida, assistir a partida depois para me ver aonde que não encaixou. Mas no segundo tempo eu acredito que nós melhoramos um pouco. Então eu só consigo falar isso depois que eu assisti. Ali de baixo a gente tem uma impressão e pode ser que ela não seja certa. Mas no começo o Bragantino nos impôs uma marcação muito forte, a gente não conseguiu sair pelo menos uns 15 minutos. E depois sim a gente conseguiu equilibrar. Mesmo assim ainda não foi o que a gente pensa para jogar fora de casa, para jogar com uma equipe como era o Bragantino, como é o Bragantino. Então a gente precisa melhorar, porque senão a gente pode ter problemas aí mais para frente. Orlando, duas em uma, por favor, dois temas na verdade. Você perdeu o Bauerman para o clássico, suspenso. E você, teoricamente, teria o Luiz Felipe e o Alex, que hoje estava no banco, pelo menos presume-se que ele possa ser um substituto imediato. Quais são as chances de você contar com o Maicon para o clássico? Existe essa chance? Ela é grande? Ela é pequena? O que você pode nos passar em relação ao Maicon? Um outro tema. O ex-atacante holandês, Huntelaar, veio aqui hoje em Bragança Paulista, ele é um representante do Ajax, veio ver o Marcos Leonardo e o Arthur, né? Pela tua experiência, pela tua vivência, o Marcos Leonardo ele já estaria preparado para seguir a vida dele no mercado europeu, como um clube como o Ajax, que está demonstrando interesse pelo menino de 19 anos? Primeiro sobre o Maicon, né? Nós temos que amanhã a gente conversar com o departamento médico, ver qual é a real condição dele. O Marcos, na minha opinião, o que eu conheço dele, de fora como adversário e agora trabalhando diretamente com ele. Ele é um atleta de muito potencial. Eu acredito que ele esteja, sim, preparado para, vamos dizer assim, representar o Brasil até fora, né? Mas primeiro ele precisa, aqui no Santos, aqui, quem sabe ganhar um título e ir bem,
porque o Santos é que, desde pequeno, né, que desde criança que ele participa, eu tenho certeza que ele tem um amor muito grande pelo Santos. Então pode ser que falte alguma coisinha para ele, mas ele está preparado, sim. Professor, aqui de novo. A gente tem visto, desde que você assumiu o comando, algumas mudanças no meio de campo do Santos. E hoje você, mais uma vez, optou por uma formação diferente no meio de campo com o Camacho e também com o Ed Carlos, uma formação diferente em relação à última partida. Por que dessa mudança, já que na última partida o Santos havia vencido bem o Juventude em casa por 4-1? Então, eu sempre falo que nós temos um grupo, né? E na semana a gente procura utilizar alguma estratégia de acordo com o adversário. Então, a gente não costuma mexer muito na estrutura, mas em uma posição ou outra, geralmente a gente mexe. Não quer dizer que no próximo jogo, infelizmente no próximo jogo o Edu já não vai poder jogar, a gente está na dependência do Marcos, então uma a gente já tem que fazer, e aguardando o Marcos para ver se ele se recupera. Mas se não tivesse que fazer obrigado, a gente iria pensar em alguma coisa, e se a gente pensasse que na semana contra o Corinthians seria melhor uma outra equipe, um ou dois atletas, a gente ia tentar fazer, e eu tenho certeza que os atletas entendem isso. Eles sabem que é um grupo, então, às vezes, uma estratégia diferente de formação pode ajudar. Orlando, quando você começou o teu trabalho aqui no profissional dessa vez, a tua sequência era muito complicada, né? Você enfrentou o líder Palmeiras, também o Internacional, o Atlético Mineiro, alguns dos elencos mais caros e mais prestigiados do país, e agora tem conseguido resultados importantes. Eu queria te perguntar, na verdade, como é que funciona tudo isso na tua cabeça, esses resultados, o teu trabalho até o final do ano, em termos de avaliação do elenco e também pensando numa possibilidade de você permanecer no cargo. Não dá para me pensar tudo ao mesmo tempo, né? Então, eu tinha que pensar primeiro no Palmeiras, depois no Atlético, tinha que pensar no Red Bull, né? E agora nós temos que pensar no Corinthians e depois no Flamengo. Então é uma coisa de cada vez, senão a gente atropela e não consegue fazer nenhuma nem outra. Questão de ficar ou não, a questão de próximo ano também está um pouco longe. Depende do jogo do Corinthians, depende do jogo do Flamengo. Então vamos fazer bem esses jogos, fazer bem a semana e depois a gente vê o que acontece. Última pergunta. Gustavo Tomazelli, Rádio Vida Nova FM de Americana, parabéns pela vitória, Orlando. O time no primeiro tempo com dificuldade de criação, mas você trocou a equipe, né? Uma pelo Marcos Leonardo, acabou saindo contundido, teve outra alteração ainda no final do primeiro tempo. No segundo tempo o time conseguiu criar, conseguiu chegar, né? Essa diferença do primeiro e segundo tempo, da criação, da chegada, foi talvez o fator, talvez mais de otimismo para o futuro do Campeonato Brasileiro, o Santos conseguir criar e fazer os gols? Se a gente falar que nós colocamos mais um volante e a gente acabou criando mais, né? A gente vai pensar que é meio ironia, né? Mas depende muito do momento do jogo. Ali eu senti que a gente precisava defender ainda mais um pouquinho para depois sair numa transição rápida, que é o forte do Ângelo, que é o forte do Barbosa. E acredito que deu certo porque nós marcamos melhor e saímos numa transição mais forte. Não posso dizer que esse seja a maneira que eu acredito, que eu gosto de ver o futebol, mas é uma estratégia que uma hora ou outra a gente precisa utilizar. Então hoje a gente utilizou, entrou bem, todos que entraram bem, e eu tenho certeza que para a próxima partida aí a gente vai pensar em alguma coisa e a gente vai tentar pôr uma estratégia de acordo com o adversário. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado, Orlando. Muito obrigado, amigos. Uma boa noite a todos.